Hoje eu estou aqui na sala VIP da Levare. A Levare chegou aqui em São José do Rio Preto e está indo assim de vento em popa. E lógico que a gente de vez em quando precisa conversar com alguns dos seus proprietários para que eles contem o que está acontecendo com a empresa, se eles estão agora investindo em outras cidades. E eu vou conversar um pouquinho com o Simval Célico Neto, que vai ser filho do Simval e, lógico, da Denise. E ele vai contar um pouquinho para a gente. Há quanto tempo que hoje nós temos a Levare? Cida, a Levare se instalou em Rio Preto desde 2009. Então já temos aí 12 anos de história. Passou rápido, hein? Passou rápido, foram muitas mudanças, inclusive sempre buscando a melhoria aí no nosso serviço. Agora, Simval, queria que você contasse um pouquinho para mim o que os ônibus hoje... Hoje são quantos ônibus? Hoje, do Double Decker, né, que é o nosso ônibus principal, que são os dois andares, a gente tem 11 ônibus na frota. E recentemente vocês estiveram lá em Caxias do Sul, foram lá para ver algum outro, não? Então, a Marco Polo, né, que é a fábrica de carrocerias, lançou o seu novo modelo, né, que é o geração 8, e fomos lá para conhecer, ver de estar modificando alguma coisa no projeto e fazer um pedido, né? E aí, fizeram? Então, vai chegar mais 3 ônibus novos para a gente. Que maravilha, não? Mas, ô Simval, vamos contar um pouquinho para mim o que esses ônibus oferecem? Porque eu sei que tem muito conforto e mordomia, não é isso? Sim, todos os nossos ônibus que fazem nossas linhas são equipados com a poltrona leito-cama, né, que o pessoal já conhece. E, além disso, uma informação importante é que todos eles têm cortinas que dividem uma poltrona das outras. Então, ainda mais nessa fase, né, pós-pandemia, acho que é importante. Nós também temos a nova TV, né, que é o kit multimídia, que é uma tela de 12 polegadas, cada poltrona tem a sua tela. Comissária servindo lanche, refrigerante, água. E, lógico, que eu queria saber também, hoje os ônibus, vocês estão com uma empresa em Ribeirão Preto, Rio Preto e São Paulo? Isso. As salas VIP a gente tem São José do Rio Preto, Ribeirão Preto, São Paulo, em Olímpia e Barretos. Ah, eu não sabia de Olímpia e Barretos. Sim, são linhas novas, né? A empresa hoje também faz outras linhas interestaduais, Rio de Janeiro, São Paulo, Belo Horizonte, São Paulo, Uberlândia e Uberaba para São Paulo, além de Olímpia, Barreto, São Paulo, Ribeirão Preto, São Paulo e a linha de Rio Preto para São Paulo. Quer dizer que sempre saindo, por exemplo, eu estava ontem comentando num grupo de amigos que algumas não sabiam que saiu que vocês iam até o Rio de Janeiro. Mas aqui, aí sairia de São Paulo para o Rio de Janeiro, né? Isso. É sempre através de São Paulo. São Paulo ligando essas cidades. E hoje, qual que é a linha assim, que tem maior movimento? A gente tem, né, historicamente, Rio Preto, né? Como sempre foi a nossa casa, então nós somos consolidados aqui, né? Então já tem uma quantidade de horários boas. Ribeirão Preto, graças a Deus, cresceu muito, assim, então hoje nós temos mais horários lá do que em Rio Preto para São Paulo. E nessas outras cidades, a gente, como começou agora, né, a gente já sente um movimento bom e uma demanda está abrindo mais horários. As pessoas agora estão descobrindo, né? Sim. Mas vem cá, quais são os horários hoje que saem de São José do Rio Preto? A gente tem o horário das 23h59, né, que é meia-noite, só para o pessoal não fazer a confusão. Para mim, acho melhor. Então, porque vai dormindo, né, chega lá às 5h30 da manhã, já descansado, pronto para serviço, para qualquer outra coisa. Às 6 da manhã e às 18 horas. Em São Paulo e Rio Preto, a gente tem ao meio-dia, às 18h30 e às 23h50. Que maravilha. Mas, olha, as pessoas que estão nos assistindo aqui da região, que querem viajar. Aqui vocês fazem reserva ou não? A gente tem o site, né, levare.com.br, que a pessoa pode fazer sua compra por lá.
ou através do telefone, que é 3305-2666. A pessoa pode fazer a compra direto por esses canais. Pois é, então vamos deixar aqui o endereço daqui. Aqui é na Avenida Marginal Comendador Vicente Filizola, 5900. Subindo a Badibacite, sentido aeroporto, para cima do Ibis Badguete. É isso aí. Olha, foi um prazer estar aqui com você. E agora fica meu convite para você que está aí nos assistindo. Venha aqui na Levare, se você quiser ter uma viagem confortável, uma viagem com segurança, é por aqui mesmo. Então, eu quero te agradecer, aproveitar e mandar um abraço para o seu pai, para sua mãe, para sua irmã, que estão aqui no comando dessa empresa. E essa empresa realmente hoje é o nosso orgulho, tá bom? Um grande beijo para você e tudo de bom. E o programa só vai para o intervalo. Daqui a pouco a gente vai voltar, não saio daí, porque eu tenho novidade para trazer para todos vocês. Chegando aqui em São José do Rio Preto, aliás, nós temos que comemorar, porque são 10 anos de história, estão presentes em mais de 15 regiões do país, e eu estou falando da Sugoi Construtora. Estou aqui com o diretor-presidente, que é o Ronaldo, e ele vai falar um pouquinho para a gente. E aí, como é que foi essa escolha por São José do Rio Preto? A gente tem uma história um pouco peculiar com o Rio Preto, né? A gente começou com um empreendimento pequeno aqui na Vila Ercília em 2010, 2011, né? E fizemos 24 unidades. Eu entrei com uma pequena participação com um amigo que hoje mora em Rio Preto. E a partir dali me encantei pela cidade. Nós já estávamos em São Paulo, em Guarulhos, na região metropolitana de São Paulo. De lá para cá, 10 anos, muitas cidades dentro de São Paulo, do estado de São Paulo, é o nosso estado, né? Um estado pujante de muitas oportunidades. E hoje nós estamos aqui para inaugurar a nossa loja em Rio Preto, e com 10 anos de empresa e com algumas unidades aqui em desenvolvimento e agora lançando esse empreendimento. E o nosso carinho é muito grande, sabendo que Rio Preto, né, é uma cidade pujante. Eu acho que o grande diferencial de Rio Preto não é só a abertura econômica e a estabilidade econômica que a cidade tem, mas é a organização, a infraestrutura. Eu costumo não comparar, mas às vezes a gente faz o sentimento de comparação, né? Mas a gente compara um pouco Rio Preto, Ribeirão Preto. Eu costumo dizer que Rio Preto é uma cidade real, uma cidade firme, né? Rio Preto, ela tem um charme, além de um charme, uma realidade econômica e de crescimento fantástica. É impressionante. Você tá, quer dizer que você sempre estava aqui em Rio Preto ou não? Sempre estivemos aqui em Rio Preto. Começamos desde lá de trás. E aí, um passo de cada vez, né? Como diz lá na minha terra, a gente vem graduando um degrau por vez aqui em Rio Preto. E hoje a gente está abrindo aí um empreendimento com 500 unidades. E a gente acredita que daqui para frente vai ter uma história crescente de sucesso junto com os rio-pretenses. Como é que a Sugoi iniciou? Como é que foi? A Sugoi iniciou, eu venho do mercado imobiliário desde 98 e me formei em grandes empresas em São Paulo, incorporadoras e construtoras. Uma delas é a Impar, era uma referência na época, né? A construtora Impar de São Paulo. Na época eram duas empresas grandes que apareciam no mercado imobiliário, era a Gafisa e a Impar. As outras que existem hoje nem existiam ainda e a minha escola foi lá. E eu me tornei um executivo dessa empresa e aí em 2008 eu decidi sair da vida de executivo, né? E fui trilhar os passos aí de um empreendedor e de um empresário. Você é jovem e no comando de uma empresa do porte da Sugoi. Então, quero cumprimentá-lo. Obrigado. Eu quero desejar assim, muito sucesso para vocês aqui em Rio Preto, viu? Legal. Eu só queria fazer uma ressalva também, que em 2008 eu saí, em 2011 iniciei a Sugoi, fundei a Sugoi, né? E em 2012 para 2013 me tornei sócio de uma pessoa também que é de Campinas, tradicional também do mercado imobiliário, Thiago Pazinato. E hoje a gente está aqui com 10 anos de Sugoi, inaugurando aqui essa loja em Rio Preto e acreditando ainda mais no potencial da cidade, no que nós temos para desenvolver, para realizar aqui
e contamos aí com a bênção de todos os rio-pretenses, de Deus primeiramente, né? De todos os rio-pretenses. Sucesso para a gente, porque o nosso crescimento é o crescimento da cidade. A gente acredita que a nossa luta, o nosso crescimento é o crescimento da cidade. Olha, foi um prazer conhecê-lo. E é isso aí. A gente está aqui mais agradecendo a Sugoi por estar aqui em Rio Preto. Nós que agradecemos. Presente aqui nesse evento, meu querido amigo, nosso secretário municipal da Habitação, Manuel Gonçalves. Manuel, você que comanda hoje a Habitação em São José do Rio Preto. Gente, como é que você vê a chegada da Sugoi aqui na cidade? Eu fico muito feliz que uma empresa como a Sugoi, apostando em nossa cidade, com um empreendimento orgulho para a cidade, totalmente diferente, significa a nossa administração está agindo corretamente. A cidade vai continuar sendo maravilhosa. E você, como é que vai? Como é que vai a tua secretaria? Eu até estou em falta com você. Desde que você assumiu, já era para eu já ter batido um papo com você. Mas as oportunidades, um dia aconteceu, que é aqui hoje. E aí eu queria saber, como é que está indo? Olha, nós temos na secretaria, por determinação do nosso prefeito Edinho Araújo, dois grandes desafios. A regularização dos loteamentos irregulares para beneficiar mais de 10 mil famílias e ser um agente facilitador na regularização também da favela da Vila Itália. Mas ela só consegue bem e está indo bem, graças a Deus, por causa do apoio que nós estamos tendo do nosso prefeito. Ele dá as diretrizes e nós estamos cumprindo o que foi determinado. É isso aí. Foi um prazer tê-lo aqui, viu? Tudo de bom, Manel. Eu estou com essa dupla aqui, que esse é o gerente comercial do Sugoi. E aqui está o Silas, que é o diretor de incorporação. E a gente está aqui, eu estava conversando agora mesmo com o diretor-presidente, o Ronaldo. Ele me contava da história que ele tem com São José do Rio Preto. E hoje a empresa de vocês tem uma história também de 10 anos. Estão em 15 regiões e agora chegando para nós. É muito importante essa chegada de vocês aqui, viu? É muito importante, estamos extremamente felizes em estar aqui, depois de um tempo namorando a cidade, estudando a cidade. Chegar nesse momento da gente estar com a loja preparada, a gente estar com um decorado maravilhoso, um projeto encantador. E realmente para nós é de extremamente importância, porque a gente acredita muito em Rio Preto, a gente olha com muito carinho para cá. O que eu posso dizer é que a gente fica realmente aqui honrado em poder participar e ser muito bem acolhido por todo mundo de Rio Preto. Então, em todos os lugares que a gente vem andando, que a gente vem conversando, todo mundo vem acolhendo muito bem a gente, entendendo o projeto que a gente quer trazer para a cidade. Depois eu quero fazer um convite para que todo mundo venha aqui conhecer a nossa loja, conhecer o nosso showroom. São apartamentos com 47, 48 metros, todos com três pontos de ar-condicionado, com um lazer incrível. Mas eu estou vendo aqui que tem um sangue jovem aqui nessa empresa. Porque o presidente, jovem, vocês jovens, quer dizer, e trazendo esse presente para nós dessa chegada de vocês, que são esses dois apartamentos que vão ser construídos lá no Jardim Nunes, na zona norte de Rio Preto, hoje uma das regiões mais valorizadas da cidade. E aí, vamos falar um pouquinho sobre esses dois empreendimentos que vocês estão lançando. Bom, Cida, primeiramente, obrigado pelo jovem, né? A gente agradece, não estamos tão jovens assim, mas agradecendo mesmo assim. Eu acho que complementando o que o Cristiano comentou, a Sugoi tem realmente essa particularidade de estar atuando na região norte de Rio Preto, que é uma região de grande população, praticamente 40% da população de Rio Preto está nessa região. É uma região que tem total a ver com o nosso negócio. O nosso ramo é o mercado econômico. E acreditamos que esse público é lá que está. A ideia hoje é, junto com a prefeitura, que a gente percebe que está levando o desenvolvimento para aquela região da cidade. São várias obras de infraestrutura que estão acontecendo para beneficiar aquele povo. E, inclusive, o anel viário, que eu acho que chama muita atenção, né? Nossos terrenos estão bem próximos do anel viário. Então, são terrenos extremamente bem localizados para o público daquela região. Estamos desenvolvendo vamos dizer que um desafio, que é construir uma torre alta,
naquela região, porque entendemos que o público merece, porque é uma habitação de qualidade excelente, lazer completo, tem um lazer de clube, a gente até comenta. A questão da segurança de um condomínio também é muito importante para quem não está acostumado em morar em prédio. O prédio entrou com seu carro lá dentro, estacionamento, um para um, vaga para cada apartamento, uma vaga. Então, assim, são empreendimentos que vão, de fato, acho que mudar a cara da Zona Norte, que acreditamos que é isso que é a tendência no município. E, assim, é importante citar não só esse empreendimento, que é o Mirage Jardim Nunes, mas temos outros 2, 3 terrenos na região norte, que prova que a Sugoi vem para Rio Preto não para desenvolver um empreendimento, mas sim para criar uma história. E como a gente fala, é tornar o incrível possível, que é o nosso lema da nossa companhia. A previsão de entrega? Tá, após, assim, a gente inicia o lançamento agora, no mês de novembro, tá? A gente vai efetuar as vendas, 6 meses aproximadamente de vendas, as obras iniciam e as obras são entregues em 2 anos. Então, em tese, entregaremos lá para 2024. Então, eu quero então fazer um convite para você, meu telespectador. Venho aqui, eles estão na Vila Maceno, hoje, que é uma região muito bacana para estacionar, que é muito importante hoje em São José do Rio Preto. Fica aqui na Bernardino de Campos, 1856. Então, boa sorte aí para vocês, muito obrigado, viu, Cristiano? Tudo de bom também para você. É isso aí, o programa só vai para o intervalo. Daqui a pouco a gente vai voltar. Não saio daí, porque eu tenho mais novidade para trazer para todos vocês. Nós vamos chamar a Ana Arroio, porque ela foi lá no Rio Preto Shopping, aliás, é uma craque, né? Ela, quando o assunto é moda, ela domina mesmo. Então, é com você que está aí no Rio Preto Shopping Center, Ana. Um beijo grande. Olá, meu nome é Ana Carolina, eu sou consultora de moda. E hoje eu vim aqui no Rio Preto Shopping escolher alguns looks esportivos para você do esporte à rua sem medo. Não quer errar? Vá de look monocromático, que já dá um ar mais arrumado, mesmo sendo uma roupa esportiva. Uma bela argola, batom e uma bolsa charmosa pronto. A terceira peça, fora do universo esportivo, sempre nos salva nessa hora. Saiu da yoga? O kimono é a terceira peça ideal. Uma bolsa e um sapato ou um tênis mais baixinho, dá para ir até uma reunião. Agora, se o look é com shorts, a boa maxi camisa branca dá aquela ajuda para sair sem medo. Vai de bike? Então leve na mochila ou na bolsa um blazer como esse, na estampa Vichy, que nunca cai de moda e é uma outra forte tendência. Além de tudo, ele não amassa. Gostaram? Espero que sim, porque eu amei escolher essas peças para vocês. Um beijo e até a próxima. Bem, pessoal, o programa Cida Cara encerra por aqui. Eu agradeço mais uma vez a grande audiência de todos vocês e fiquem ligados. Todos os sábados, às 13 horas, aqui pelo SBT. Lógico, o SBT hoje é uma região enorme. Hoje, agora, nessa época, está comemorando 30 anos de SBT no interior. E a gente entra em toda a região de Presidente Prudente, de Araçatuba e a região de São José do Rio Preto. Eu estarei te esperando. Não se esqueça, me sigam nas redes sociais. Eu estou lá esperando por vocês.